abrir. Legal que os caras tem nada a ver com a minha morte, aí ganho créditos, filha da puta. O que é essa feitiçaria que penetra nas mentes deles? Não é natural. É o poder de semear os terros entre os servos do nosso inimigo. O poder de caçar os seguidores do Senhor do Escuro. Viu aquela coisa? Uma coisa se mexendo na sombra. Não sei o que era, mas bem podia ter sido o guardião. Esses homens e os elfos não vão saber o que bateu neles quando o mestre voltar. Destino, trabalhar sob o chicote e morrer neste lugar miserável. Somos desgraçados quanto os orques dizem. Não importa.
mesmo. O Darkshawa, esses homens são duros que até espantam. Tem que dar ainda mais um tempo. Faz tempo que não ouço nada sobre a resistência. Alguém aí ouviu alguma coisa? Nenhum viu. Podem estar mortos ou não. Esse que é o papo. Tu quebra um, faz os outros mexerem. Também não soube nada. Mas também não ouvi falar de nenhum líder da resistência capturado. Tá certo. Chega de palhaçada. Quem matou já deve estar longe. Uhum. Um caçador bem treinado é a máquina de matar perfeita. Eles são bons para média distância. Nem tão longe, nem tão perto da luz. Uruk morto. Pode ter qualquer coisa lá fora. Essa escuridão já tá cobrindo muito. Se eu fosse promovido, me botava na chefia dos caçadores. Ia querer isso pra quê? Assim eles iam me ensinar como que eu envenenava a arma. É? Você ouviu isso? Tá de sacanagem, né? Tu tá de patrulha pela fossa. Vê se olha pra cima, só pra garantir. Eu ouvi que Espectro sobe tão alto que pode pegar inimigo de surpresa vindo de cima. Hã? Que foi aquilo?
chefe dos orques e todos com ele.
pra matar os caras com flecha. Pensa que a gente não fogo bom bastante. Ele tá só seguindo a sorte que vem. Vejo ele. Fica atrás dele! Cerca aí! Cadê meu cara agora? Agora morreu. Tá merda, tinha que estar com flecha pra fazer a missão. Muito burro, né? Vou fazer missão pra cá, que já caguei a porra toda mesmo. Essa aqui, né? O que eu tenho que achar agora? Achar leite azul e 3 malos. Ah!
Acho que é uma coisa. Vem brigar! Prende no chão! Se a resistência existe, por que ainda não vieram nos resgatar, hein? Os ratos do posto avançado apostaram 2 barril de grog que tu não derrota o Asgron. E a... fazer uma parada aqui, né? Se der, né? Aprimorar. Não, mas espaço para runa de arco não, cacete. 870, ainda tem que arranjar mais dinheiro. Onde eu vou arranjar dinheiro? 2 o arco. Ah não, você tá de onda. Peraí. Vai ver que de repente eu consigo matar mais fácil com uma urna. Ouviram isso? Não te mexe! Yeah!
Ah, fica quieto. Hora do sangue. Você ouviu isso? Fica bem aí. Vai nele. Eu vi ele. Hoje ia ser muito mais fácil com mais Grog. Grog? Tu quer mais Grog?
arma quieta! Deixa ele já! Olha as mãos dele! Eu vou ser pego! Essa paradinha não foi das melhores, não, né? Eu tenho quatro caras lá, três flechas, um monte de flechas. Pensado. Bem dentro do território dos caras. Bora o quê? Eu vejo a luz Entrou da lua um quê? Aqui um como vulto. Em Fielding.
Estas pedras são fragmentos de um passado quase esquecido. Tá bom, entrou um vulto pela minha janela. Deve ser um ladrão que pulou, Vilemar. Deve ter sido um ladrão. Tu me dá nojo! Pera, viu aquela coisa? Fica atrás dele! Fica bem quieto aí! Pela lateral! Caraca! É, eles vão me promover. Eu não vou poder recusar. Eu nem vi o cara, mano. Sacanagem. Há 3 minutos pra acabar o programa, pra acabar de hoje, o cara me mata. Tá certo, sim. Eu não entendo esses poderes, Spectro. Nem compreendo o que aconteceu comigo. Mas vou usar toda e qualquer arma que me cair nas mãos. Não há nada que nosso inimigo não use para alcançar a vitória. Apenas... Na brutalidade, temos chances de enfrentá-lo. Não, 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 não.
Kongrat. Esse cara agora! Olha, tem outra paradinha ali. Mata a fera dele! Eu tô te vendo! Tudo!
Eu daria tudo por umas roupas novas. Corfell. Voz alta agora? Fëanor. Fëanor. Por que eu preciso passar por isso, Hirgon? Ninguém tem culpa senão você mesma. Me implorou para lhe ensinar as palavras dos meus livros. E já me arrependo. Que utilidade tem a palavra escrita aqui em Mordor? Aqui. Olhe isto. Um bilhete para você. Meu amor. Ser minha esponja. Tente de novo. Escolha. Ou esposa. Esposa? Sim, Hirgon. Sou toda sua. Que H, hein, maluco? Sou toda sua. Todinha sua. Hirgon Gotozão. Demos aos proscritos uma chance para escapar de Mordor e alcançar a segurança de Gondor. E podemos atrair a atenção de nosso inimigo. Enquanto pudermos prender seu olhar, daremos tempo à Terra-média. Thank you.
Peraí, que eu já me perdi. Solta! Eu quero jogar isso agora. Bem quieto, não é? Vai aparecer na surdina? Não tem nenhuma chance. Yeah.
Cuidado! Que pariu na hora que sua morte é o início da minha ascensão ao poder. Ah, mas fudeu, ladrão do caralho. Agora fudeu. Enquanto carregarmos esta maldição e estivermos unidos, semearemos a ruína em Mordor. Sauron tem fé na fraqueza dos homens, no seu desejo de poder, na raiva e no desejo de glória que possuem. Bom, amanhã eu vou voltar exatamente aí pra matar esses caras. No mais, demais galera, foi bom estar com vocês.